Mas um desses, será que eles se conectam? E aí, Bedão? Volta aqui.
Então, o que que tinha ali? Agora! Rápido! Ajuda! Coisas bonitinhas. Thank you.
nunca vi uma tempestade fazer isso. É incrível. Apesar de tudo, não consigo parar de pensar na Câmara de Bogano. Suas visões moldaram o destino de toda uma cultura. Preciso entender por quê. Eu tô na tumba. Ela é enorme. E o Império? Nenhum sinal deles aqui. E o Cordova? Ainda não tenho certeza do que eu tô procurando. Ele é um tanto... excêntrico? Nem me fale. Mas ele não nos mandaria aqui por diversão. Mantenha a mente aberta. Você viu aquilo? Ah. Isso aí. Agora!
só ventos que ecoam através desses sinos. Vozes do passado. Você ainda tá aí? Thank you.
Tudo bem aí, BD1? Bom saber. Ajuda aqui, BD1. Agradecido. Que um sabre de luz não resolve tudo. Joga um estimulante, BD1. Nunca vi isso antes. Me dá um.
E aí, Bidão? Mais um? Foco! Os Jedi não são servos da agressão. Nos erguemos contra ela. A força está aqui para nos defender. Os obstáculos no caminho definem o caminho. O que se opõe ao caminho se torna o caminho. Agora, outra vez. Bom, continue. Mais rápido. Complete o teste. Empurre a bola antes que te alcance. O que se opõe ao caminho se torna o caminho. Meu amigo, olhe os detalhes desta casca de árvore. Esta textura característica só pode ser uma árvore Roshir de Kashyyyk. É hora de falar com um velho amigo. Se o Zefo tinha um contato com o Kashyyyk, há uma boa chance de que o chefe Tarful saiba alguma coisa sobre isso. Thank you.
caminho. Bem machucado. Melhor.
Esta tumba é absolutamente fascinante. Meu amigo, esta tumba é absolutamente fascinante. Ela era um campo de provas para sábios elfos sensitivos à força. Mas foi convertida em um espaço para honrar seus restos mortais. E ainda assim, nada recebeu maior honra aqui do que a força. O sopro vital, como era chamada. Como é bonito de ver! Thank you.
achou? Os Defo foram pra Kashyyyk. O Cordova falou de um tal de Tarfo. Ah, um chefe Wookiee. Eles eram velhos amigos. Será que ainda tá vivo? Só tem um jeito de descobrir. Temos que ir para Kashyyyk.